que levar nada, não, amigo? Cara, por incrível que pareça, não sei qual filme eu vou levar hoje. Mas também eu já vi quase tudo nessa locadora. E ultimamente, hein? Só lançamento ruim, cara. Só lançamento ruim. Não tem um filme bom pra eu levar. Você quer uma ajuda, quer uma sugestão, meu querido? Até que eu aceito. Aceito. Eu discordo com você. Discordo um pouquinho do que você me fala, mas não sei porquê. Eu acredito que você saiba do que você tá falando. Eu acho que você sabe um pouquinho dos filmes. Você não acha que eu saiba, não, porque eu sei um pouquinho dos filmes, entendeu? Sabe por quê? É porque eu tô nessa locadora há 5 anos, eu conheço cada DVD aqui. Cada DVDzinho eu conheço. Aliás, cada VHS eu conheço também. E cada mosca que aparece aqui eu conheço também. Tem nome. Acabou de morrer Judite. Mas tu é engraçado, você tem um senso de humor. Obrigado, senso de humor. Você vai escolher logo? O que, que você escolhe me sugere logo aí? Não sei, rapaz. Você escolhe logo porque, pô, quase meia-noite, entendeu? Eu tô aqui desde as 4 horas. Você gosta de ator, né? Bom ator. Ah, não, claro, pelo amor de Deus. Pra mim, filme bom tem que ter bom ator. Claro. Filme, ator bom, cara, segura longa, segura média, segura curta, segura publicidade. O importante é o elenco, cara. Mas ator bom, ator que sabe falar. Ator que não esqueça o texto. Certo? Entendi. Mas ator que não fique gaguejando. Um pouco de exagero, senhor. Não. É muito difícil ter um ator brasileiro bom, cara. Me diz um ator brasileiro bom. Tem vários atores brasileiros bons. Não vem falar um negócio desse, não, meu querido. Agora, eu acho que você está exagerando um pouquinho. O roteiro é uma coisa importantíssima também para você ter um bom filme. Mas você tem razão, né? Eu acho que um bom elenco é 50% já de garantido sucesso. Matheus, né? Um bom elenco carrega um filme. Um bom elenco levanta uma série, cara. Pode Se ser. Tem um elenco bom, levanta a série, levanta tudo. Pode ser. Mas aí você tava falando nisso. Esse cara que eu vou te indicar, eu acho que já devia ter uma caixa sobre ele, sabe? Caixa de colecionador, sei, sabe? Eu acho que já adivinha. Sabe quem é? Não. Celton Mello. Olha. Pô, é ou não é? Já tinha que ter feito uma caixa, porque o cara arrebenta. Ele não arrebenta tem caixa no teatro. De Celton Mello, não? Não tem, cara. Arrebenta no teatro, arrebenta na televisão, principalmente no cinema. Não tem um filme que ele faça que pelo menos a produção não seja boa, entendeu? Então o cara arrebenta, a gente que fazer uma caixa. Já que você gosta de ator, eu queria fazer logo essa caixa, você podia me ajudar. O que você acha? Você vai escolhendo, vai pegando os filmes, vou te falando os filmes, depois você me ajuda a escolher quais são os melhores pra botar. Como que a gente vai fazer então? Vai pegando lá, vai pegando aqui, ó. Meu nome já não é Johnny, já tá aqui. Ah. Deixa eu pegar, tem uma lista aqui. Pega aí, Ari do Movie. Ah. Que mais? Alta Compadecida, Lisbela e o Prisioneiro. Cheiro do Ralo. Opa. Pegou? E pega também o curta do Tarantino, Tarantino's Mind. Não. Peraí, Matheus. Eu vou até rever esse filme porque eu gosto do cara. Acho que, sei lá, acho que ele é bom ator mesmo. Sim. Agora, rever isso aí, esse curto, eu não aguento mais, cara. Ué. Pelo amor de Deus. É muita mídia. Jogaram até no YouTube esse vídeo, esse curtinho. O que, que tem esse curto, gente? Qualquer um podia ter feito. Duas pessoas falando, uma de frente pra outra. Querido, o que tem que duas pessoas falando? Eu tô falando sobre o Tarantino, meu querido. Um dos maiores gênios que a indústria cinematográfica já produziu, meu querido. Um dos maiores assumidades, entendeu? No mundo do cinema. O que você tá falando mal? Esse filminho que você tá dizendo que é uma merda, botaram no YouTube. Mais de 30 mil pessoas já viram no YouTube. É um grande sucesso, entendeu? Qual o problema? Então tá. Você assiste, porque eu pensei em botar no bônus da Não faça isso. Vai estragar a caixa do cara. Meu nome não é Johnny, Lisbela vai botar esse curtinho. Não faz isso. Qual não, problema, Matheus? Querido? Qual o problema, não, curtinho? Não. Deixa eu levar problema? Isso aqui, cara. É muita mídia no Tarantino, porque cara. Você não quem tem quem garante que foi ele mesmo que escreveu Assassinos por Natureza? Eu garanto. Qualquer pessoa na rua se pergunta, ô, meu querido pedinte, tudo bem? Quem foi Assassinos por Natureza? Tarantino. Todo mundo sabe, meu pai. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante. Você só você não sabe, vai falar mal de Tarantino pra mim, cara. Logo pra mim, é muita cara de pau, né? Tá, cara? Tá. Eu vou levar isso aqui e você vê o curto, então. Tá legal? Tá. 818, pode botar no meu nome tá aí. Tá bom, tá bom. Ver curto de novo, não aguento ver curto em Tarantino, que isso? 818. Vai ser 24, né? Sinceramente.